E ai, manos da quebrada e Itaquera. Puta que pariu, meus amigos. Eu não aguento mais chegar nessa porra pra narrar mais uma vitória do Coringão no Campeonato Brasileiro de Futebol e ousadia. Se o Coringão continuar desse jeito, ano que vem o Campeonato Brasileiro vai se chamar Campeonato Corintiano e o Coringão vai jogar o Campeonato Espanhol. Inclusive o Luiz Inácio já tá construindo outra arena de luxo em Barcelona do lado do estádio do Barcelixo, diretamente do Santiago Bernaleste, Zona Lost, quebrada tenebrosa. O Coringão enfrentou o time do professor Lucha e, como já era de se esperar, o Coringão passou a piroca com violência na equipe do Sport e acabou com o projeto do professor Lucha. O Coringão, como sempre, entrou com seu esquema tradicional, conhecido como o esquema quarta força, se fazendo de desentendido, como se não fosse com ele, e quando você menos espera, toma um contra-ataque monstro pra ficar esperto, vacilão do caralho. Poucas ideias e muita coletividade é o lema do meu time, e que alegria que bate no meu coração ao ver o menino Romero, alegria nas pernas, 0% desesperado, correndo no gramado de Itaquera. Garotinho Desespero está de volta, pra alegria da fiel. Mais desesperado que criança perdida no shopping. E logo aos 8 minutos do primeiro tempo, o Coringão já abriu o placar com um golaço do caralho do Guilherme Aranha. Puta que pariu, meu irmãozinho. Que golaço do caralho. Esse Guilherme Aranha tá jogando muito. Pena que ano que vem ele será vendido por 2x salada e um caldo de cana. Depois do gol, o Coringão teve mais umas 5 chances de abrir o placar, mas acabou perdendo todas, porque mesmo sendo o time mais foda do campeonato, nós tem que manter um certo nível de várzea no nosso futebol para não deixar a torcida mal acostumada. E o Cássio é um 20 metros de altura, mais feio que joelho ralado, salvou o Coringão quando foi requisitado. O que ele tem de feio, ele tem de bom goleiro. Monstro. Literalmente. E pra variar um pouco. Teve gol impedido e teve pênalti claro não marcado. Coringão claramente prejudicado em sua própria casa. No começo do segundo tempo, o mito supremo de Itaquera foi pro ataque e fez um golaço do caralho. Assim, do nada. Podriguinho às vezes tem dessas. Tá jogando porra nenhuma. Aí do nada, ele faz um golaço do caralho. Se Podriguinho não é mito, então nada nessa vida faz sentido. Me perguntaram se acredito em Deus. Respondi que sim. Ele veste a camisa de número 26 do Coringão. Depois do segundo gol, Coringão deu aquela recuada monstra ao melhor estilo Mano Menezes de qualidade. O rei da retranca no futebol mundial. E mesmo com a retranca pesadona, o Coringão ainda fez o terceiro com Pedro Henrique, moleque zica da base. 3-0 sem cuspe e sem massagem. Coringão líder da porra toda, campeão do primeiro turno, invicto e com 34 jogos de invencibilidade. Quarta força é o queijo que fica na borda da cabeça do meu pau. O time do professor Lucha ainda conseguiu fazer um golaço cagado do caralho que não adiantou porra nenhuma. Coringão 3-1, e que venha o segundo turno, porque o primeiro não deu nem pro cheiro.